é 13, porra, aqui é trapézio descendente. Isso aí, pessoal, maromba é uma coisa que está muito na moda hoje em dia. Na verdade, esteve na moda aí há muito tempo atrás, né? DJ Arnold Schwarzenegger lá, aquele filme sensacional que tem lá, Pumping Iron. Assista se você não assistiu, muito legal. E também não foge do mundo dos games, né? A gente tem muito marombeiro no mundo dos games, mas como a Joinville Games aqui sempre traz coisa de top qualidade pra vocês, a gente vai trazer hoje os 5 maiores marombeiros do mundo dos games. Começamos nossa lista com ele, Kratos, ou Kratos, ou Clayton, se você é brasileiro, é isso aí, cara. Ele poderia entrar aqui tanto pelos jogos aí passados da série, né, God of War 1, 2, 3 e todos aqueles outros spin-offs que tiveram, mas eu vou botar aqui especialmente o Clayton aí do novo God of War, aí do God of War do PlayStation 4, porque ele ficou, realmente, ele ficou mais grosso, digamos assim, né? É meio estranho essa frase, mas é isso aí, ele tá mais parrudo, ele tá mais forte. Não achei que isso seria possível, mas foi possível. Além de tudo, aquela barba deixa ele muito mais com cara de marombeiro do que ele tinha antes, né? Antes ele tinha lá aquele cavanhaque, só embaixo, só barbicha lá, barbinha de bode embaixo. E agora não, tem essa barbona de respeito, não sei porquê, deixa ele, sei lá, com cara mais de mal, com cara mais de cara realmente que você tem que temer quando você passa na rua. E é o Clayton, não preciso falar nada, né? O que ele faz nos jogos já prova que ele é um verdadeiro marombeiro dos games. Segundo a nossa lista é ele, Chris Redfield. E ele sim pode se dizer que é um marombeiro que usou muito anabolizante de cavalo, porque no primeiro Resident Evil, que foi onde ele apareceu, né, a primeira vez que ele apareceu, Resident Evil 1, ele não era ainda musculoso, marombeiro, mas quando a gente foi ver ele de volta lá no Resident Evil 5, ele estava gigante, musculoso, todo trabalhado no músculo. Tava sensacional, tava realmente muito grande, muito forte. E eu vou parar de falar aqui, porque assiste essa cena e me diz se ele não merece ou não merece estar aqui nesse top 5. But there's one they fear. In their tongue he is Dovahkiin, Dragonborn. O terceiro da nossa lista é ele, Coltrane, é ele do Gears of War, é, não, acho que dá pra escolher qualquer personagem do Gears of War, né, todos são marombeiros, até as mulheres dá pra botar aqui, com certeza elas também são marombeiras, mas eu vou botar o Coltrane porque ele, antes de ser um Gears aí, né, era um jogador de futebol americano e já era marombeiro naquela época, né, então o cara é um marombeiro mais roots que todos os outros. Aí eu poderia ter colocado, óbvio, que o nosso querido Dom aí é também aqui nessa lista, mas o Coltrane eu acho que é o que melhor, sei lá, é o melhor que tem, é o cara que com certeza tem mais cara de marombeiro, mais cara de badass, e o fato dele ser um ex-atleta também ajuda bastante em ele ficar aqui nessa posição, né, que a gente sabe que ele realmente é um treino extensivo que ele tinha que ter pra ter esses músculos, e ele não poderia utilizar, né, nenhuma das substâncias que a gente fala aqui, né, anabolizante de cavalo, ele não pode ter usado pra ficar desse tamanho, porque senão ele não poderia competir no esporte profissional, né, então ele com certeza conseguiu tudo que ele conseguiu aí na maior legalidade, não usou nenhum anabolizante nem nada, então merece sim a vaga aqui, Coltrane do Gears of War. O quarto da nossa lista não poderia faltar é o russo mais da hora da história, Zangief. E ele, eu acho que não preciso falar nada, né? Porque os músculos do Zangief têm músculos, né? Não é só ele que tem músculos, mas os seus músculos têm outros músculos. E, cara, não tenho o que falar. O cara é gigante desde que apareceu, desde que do Street Fighter 2, eu acho que foi o primeiro Street Fighter que ele apareceu, e ele tava já monstrão, cara. E nesse Street Fighter 5, foi o último que saiu, os gráficos estão muito da hora e deixaram realmente ele muito grande. Quando você vê ele no jogo, ele é enorme e é muito marombado, né? Você vê que ele não tem gordura. A
apesar de ser aquele tamanho todo, é tudo aquilo de músculo e tudo aquilo com uma tanguinha espetacular para sempre mostrar todos os seus músculos, todos o trapézio, o músculo que eu esqueci o nome porque eu não sei o nome de músculo porque eu sou gordo. Então, todos os músculos que você puder ver no Zangief você consegue, e os gráficos e a tanguinha dele fazem questão de mostrar isso. E pra terminar, nós temos aqui o sonho de todo marombeiro. Todo marombeiro gostaria de ser esse personagem, que é o Goro. Porque pensa aqui comigo, o Goro, ele não tem só dois braços para fazer ali o tríceps e o bíceps. Ele tem quatro braços. Então ele tem duas vezes mais músculos nos braços do que todas as pessoas da Terra. Então o cara é espetacular, é um sonho de todos os marombeiros ter o potencial que o Goro tem pra chegar. E ele chega, né, cara? Ele é um monstro, ele consegue ser espetacularmente gigante, ele é alto, ele tem braços musculosos, ele tem o peito musculoso, ele tem as pernas, ele é todo musculoso, e ele ainda tem apenas três dedos em cada mão, na verdade. Então isso dificulta ainda mais o jeito dele treinar, o dedo dele é maior, né? Você pode ver que é específico pra pegar peso. Então é um cara sensacional, é um cara espetacular, e ele é o sonho de consumo de todo marombeiro, eu tenho certeza, não tenho dúvida nenhuma sobre esse fato. O Goro ganha aqui a primeira posição do nosso top 5 dos maiores marombeiros dos games. Fatality. Mas então é isso aí, vocês viram aí tanta maromba que deve ter, sei lá, uns 300 quilos de anabolizante de cavalo nesse vídeo aqui, porque pelo amor de Deus, né? Mas é isso aí, não use anabolizante de cavalo, tá? Não use, coisa ruim. Mas, né, vocês viram aí nos videogames, pode, que são personagens fictícios, mas ainda assim são muito fortinhos aí, como vocês puderam perceber, né? Mas é isso aí, deixe nos comentários os seus personagens que você sentiu falta aqui na nossa lista da Joinville Games. Também não esqueça de deixar aquele joinha maroto para ajudar a gente na divulgação. Se inscreva no nosso canal aqui embaixo. Também não esqueça de acompanhar os outros vídeos e seguir as nossas redes sociais que estão aparecendo por aqui. Beleza, pessoal? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo e também... beijo, porra!